Vai até a primeira parte da letra, certo? Então fica bem bacana, ó. Beleza? Então ele se estende até a primeira parte da música. Certo? Com algumas pontes, né, que ligam uma parte para outra. Então, basicamente, a gente tem aí um Ré maior com uma intenção da intro e do refrão, né, a sonoridade. E ele tem essa tonalidade, né, quebrada pelo Fá maior. Só que esse Fá maior, ele é um Fá maior com nona, né? É isso aqui, ó. Ok? Então vamos lá. A corda solta, Ré, para intercalar as notas. Música.
primeira parte, certo? A segunda continua, né? Quer dizer, a introdução, a primeira parte é essa. Exatamente. Essa primeira parte, né, o Ré, ele segura mais. Parte, né? Que é um Ré. Eu faço esse Ré apenas com a quinta e a tônica com a corda solta, né? Aí vou aí fazer uma partezinha de tipo um reggae, ó. Essa parte tem Fá maior, Si bemol, Sol menor, né? Praticamente esses mesmos shapes aqui, ó. O Si bemol, a gente faz o Si bemol maior com o nono, né? Sem a terça aqui. E o Sol maior, normal, certo? Fazendo bordão e cordas mais finas, né? Essa bordinha aqui, ó. Né? Primeira e segunda corda, né? Terceira casa, puxa até a quinta e volta. E segue para a próxima parte, né? Que é essa, ó. Dá uma puxadinha no sol menor, né? Aí pro Ré. Essa parte do Ré que tem um novo riff, né? Beleza? Eu vou segurar aqui a corda solta do Ré e segurando aqui no Lá. Né? Eu faço essas duas notas, né, na próxima, ó. E toco também no Lá e no Ré, ó. Calando aí, ó. Porque ela sai de um riff para ir para a base, né? Ó. Aí volta pro riff inicial lá, certo?
Então, basicamente é isso. A música gira em torno desse esquema, certo? E no final, né, a gente vai ter umas notas, né, as notinhas aí, fazendo a base. Vai repetir. Essa parte, né, fica só um ré maior mesmo, ó. Fazendo a base, aquele ré mesmo, certo? E tem uma parte que vai pro dó, né? Esse dó aqui, ó. Sol e ré. Dó